TV Jovem Pan, número 576. Isso mesmo? 576. E dizer que ela já passou as suas concorrentes aí, né? Então é sinal que é uma TV diferenciada, né? O que é diferenciada? Não é que apoia o governo, ou apoia essa causa, outra causa. É que o produto dela é a verdade. E a conclusão é tua. Mostra a verdade, mostra os números, mostra as imagens e não faz juízo disso aí. A conclusão é tudo tua. E levando-se em conta, em especial, a qualidade das pessoas que estão indo trabalhar na TV Jovem Pan. Parabéns. E você, né, que está me acompanhando, quando acabar aqui nossa live, vai lá para 5, 7 meses, a TV acaba em casa, né, para você assistir aí a TV Jovem Pan. Estou vendo aqui, jornalista da Globo, Folha, Estado de São Paulo, pedindo reajuste de 9% para Todex. É isso mesmo? Para Todex. Vamos aderir aqui a linguagem deles, né? Afinal de contas, né? Eu que posso dar um conselho para você. Fique em casa, pô. Tá? Você não recomendar isso o tempo todo pro povo trabalhador? Fique em casa. Tá certo? Porque as consequências daquela história que vocês da imprensa falaram tanto, né? Fica em casa, a economia te vê depois, tá servindo também para a imprensa. Todo mundo tá pagando um preço alto em cima disso. A inflação está aí no mundo todo.